Olá, meus queridos, mais uma vez nós estamos aqui para refletirmos. E a nossa reflexão de hoje é sobre essa frase: fiquemos atentos ao nosso olhar. Então, o nosso dia, a nossa vida, depende da maneira como nós enxergamos as coisas. Se ao acordarmos de manhã, nós já visualizarmos imagens negativas na mente, com certeza o nosso dia não será bom. Ao olharmos uma determinada situação, devemos tomar cuidado com o que vemos e pensamos. Aquilo que ocorreu não foi para nos chocar, mas por fazer parte do universo de alguém. Ao olharmos o passado, não tragamos para o presente tristezas, melancolia. Enxerguemos no presente um futuro de paz, saúde e sucesso. Agindo assim, dessa maneira, podemos dizer que hoje já estamos mais maduros para compreendermos que todos os erros e desacertos passados serviram para o nosso aprendizado no presente, porque temos agora uma visão melhor e caminharemos com mais segurança para o futuro. E assim entenderemos os porquês dos fatos ocorridos. E agradecemos pela oportunidade do aprendizado que nos enriqueceu nesse caminhar de luz. Então, que nós possamos refletir sobre isso e não ficarmos assim pensando, nem vendo coisas negativas que possam estar nos equilibrando. Devemos entender que tudo que acontece em torno de nós, assim de negativo, de ruim, não tem nada a ver conosco, mas sim com a necessidade de cada um. Então, que nós possamos ter um novo olhar para as coisas que vemos, e procurarmos viver assim nesse momento presente, porque é no momento presente que nós estamos construindo o nosso futuro, E entendermos também que aquilo que nós fizemos de errado, que foi feito, que já está no passado, que não tem mais como corrigir, nós temos que procurar entender e nos perdoar e nos dizer que naquele momento era o que a gente sabia fazer, Então, não foquemos nesses pensamentos negativos, nesses olhares de coisas negativas que vão nos desequilibrar, E para que nós possamos, assim, viver melhor, Então, vamos nos prender mais às coisas boas da vida, porque existe, nesse nosso planeta de provas e expiações, muitas maldades, Mas se nós olharmos também, nós temos tantas coisas boas que nos enriquece, que nos alegra, que nos ilumina, Então, que possamos aprender a olhar as coisas sem aquela crítica, sem aquela preocupação, assim fazendo com que aquilo que está acontecendo, o que aconteceu, que não nos desequilibre, para que a gente possa viver melhor, Então, vamos tomar cuidado com os nossos olhares, pela vida e procurar ver as coisas boas e falar das coisas positivas para nos enriquecermos cada vez mais. E assim nós vamos encerrando a nossa reflexão de hoje. E quero dizer também que amo vocês e até a próxima, se Deus assim nos permitir. Fiquem com Deus.